pronto pro combate. Guerreiro entra na arena. Pone armadura e o tatame é arena. Arte suave, é tipo jogo de raciocínio. Aqui pra vencer tem que mostrar domínio. Faixa preta na cintura e forma de campeão. Guerreiro decidido a fazer revolução. Encarando o jiu-jitsu como uma missão. De Recife pra Daniel Cachorrão, Big Dog, fica grossa que não teme. Representante da T3 e quem nasceu pra brilhar nunca se abala. Brasil é penta na corte e ele é hepta no naga. Habilidade invade o tatame com sagacidade. Possibilidade de lealdade na humildade. A nossa arte se expande e na hora da luta só vai dar cachorro grande. Big Dog, pronto pra próxima caça. O meu habitat. Do cachorro de raça, Big Dog, pronto pra próxima caça. Tatame é o habitat do cachorro de raça, Big Dog, pronto pra próxima caça. Tatame é o habitat do cachorro de raça, Big Dog, pronto pra próxima caça. Do cachorro de raça. Agradecimentos aos que estão lado a lado. Guerreiro vencedor, professor Fábio Prado.